Vote nos candidatos do PTB, vote 14. Sou Oswaldo Saraiva, conhecido como Sarol. Meu compromisso é com os valores da família e as tradições. Quero trabalhar pelas comunidades carentes e em bairros da periferia. Vou incentivar o esporte como forma de combater as drogas entre os jovens e quero fortalecer os projetos sociais. Vote 14192 para vereadores e Coronel Helena, prefeita 10.